aí, gente, Melanie aqui com mais tutorial e hoje, Good Days do The Pretty Campers. Vamos, né? Não é assim, The Pretty Campers. Vamos lá. Lembrando que esse vídeo está espelhado, ou seja, essa é a minha direita e essa é a minha esquerda. Então vamos lá. Vai dar um passo para a direita de costas. Tum. Braço direito levanta. Tum. E agora para a esquerda. Braço esquerdo levanta. Tum. Tá? Vem para a direita, vem para a esquerda. Passo para frente, com a perna direita, puxa, tira a perna esquerda do chão. Volta a perna, braço para trás, fechou. Tá? Então, direita, esquerda, para frente, puxa, apoia, braço para baixo, fechou. Aí o ombro direito vai cair duas vezes. Um, dois. Volta, stop, cabeça, braço direito, tá? Então, vem pra direita, vem pra esquerda, passo pra frente, puxa a perna esquerda, chão, fechou. Um, dois, stop, cabeça, aí vem. Direita, tá? Vai vir direita, esquerda, direita, esquerda, tá? E o braço? Primeiro é só o braço esquerdo. Direita, esquerda, tá? Ondinha, ondinha. Aí, entra o direito. Direita, esquerda, tá bom? Direita, esquerda. Então, até aí. Vem pra direita, vem pra esquerda. Pra frente. Puxa, volta, fecha. Um, dois, stop. Cabeça. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Aí, agora, este próximo movimento é um movimento que cortou, que tem três ou quatro refrões e nenhum desses refrões mostra esse movimento. Para ligar com o próximo movimento, assim. O editor não gostou dessa parte, porque cortou essa parte em todos os refrões, tá? Então eu tive que ligar aí até o próximo movimento, tá? Então, porque eles terminam aqui, depois pula, eles estão aqui pra fazer o relógio. Então, tá? O que eu fiz para juntar esses dois movimentos, tá aqui, vai rodar o braço, ó, tá? Direito vem pra baixo, esquerdo pra cima, dá essa volta e fechou. Direita em cima, esquerda embaixo, tá? Então, fez direita, esquerda, roda o braço, tá? Pum, fechou. Aí, continua deles, normal, oficial, essa coreografia, tá? Vem na diagonal, centro, diagonal, tá bom? Tá aqui, diagonal, direita em cima, esquerda embaixo, meio, trocou, tá? Aí, continuando. Vai assim, vai vir pra direita. Tá? Faz isso daqui, ó. Tá? E o braço muda. Então, você vem. Um, sem, bate. No segundo, tá? Braço direito em cima, esquerdo embaixo, trocou. Aí, depois, vai ser direito no queixo, esquerdo aqui. E depois, assim. Tá? Então, fez um, fez dois. Fez três, fez quatro e fica, tá? E vai repetir igualzinho pra esquerda. Fez um, fez dois, tá? Isso aqui muda os braços, tá? Esquerdo em cima, direito embaixo e daí troca, tá? Fez um, fez dois, fez três, fez quatro e fica, tá? É rapidinho essa parte, tá? Fez um. Fez dois, fez três, fez quatro, trocou, fez um, fez dois, fez três, fez quatro, ficou. Aí vai repetir o começo do refrão, tá? Vem pra direita, vem pra esquerda, pra frente, puxa, baixo, fechou. Um, dois. Só que agora, de vez em quando, stop, vai abrir a perna. Vem pra direita, vem pra esquerda, meio, abriu. Que é pra acabar, tá? Então,
repete igualzinho do começo. Só que tá aqui, abre a perna, vem pra esquerda, direita, meio, abriu. Bem devagarzinho. Do começo. Direita, vem pra esquerda. Vem pra frente, puxa, pra trás, fechou. Um, dois, abriu, cabeça. Aí vem pra direita, vem pra esquerda. Vem pra direita, vem pra esquerda. Rodou o braço, fechou. Diagonal, meio, diagonal. Aí vem direita, um, dois, três, quatro. Esquerda, um, dois, três, quatro. Repete. Direita, esquerda. Puxa, volta. Fechou. Um, dois, abriu. Esquerda, direita, meio, subiu. Tá? Então é isso. Vamos em câmera lenta. Jump into the car, let's go. Espero que tenha gostado, espero que tenha aprendido. Curte o vídeo se você gostou, comenta o que achou e se inscreva no canal.